Meu nome é Luan Luiz, sou praticante de MMA, estou vindo aí do jiu-jitsu com MMA, ganhava competições no jiu-jitsu, fiz minha estreia em março no Amazon Fight, ganhei por finalização o atleta Cabelo de Fogo, um atleta bom de boxe, renomado aqui no Pará e no Brasil. E fiz minha segunda luta no Django, Amapá. Fiz uma luta muito dura lá com o Guido. Esse atleta, a gente já competia no jiu-jitsu, ele me ganhou, eu ganhei ele. E dessa vez, quem ganhou no MMA foi eu. Treinei muito. E em agosto, estou fazendo minha próxima luta aí. E vou treinar muito para ela. Quero agradecer a minha equipe, Franky Coutinho, ao meu professor de Muay Thai, William Castilho, o boxe Ricardo Dias, do boxe Raça, o professor Marquinho do Jiu-Jitsu, aos postos Júlio Farias, Academia Mente e Corpo, sempre me dá essa força aí, e a vocês, MMA Pará.